Vai, pessoal. Hoje a gente vai fazer o teste da interesseira com o carro novo do meu namorado. E se esse vídeo tiver mais de 50 mil likes, a gente vai fazer esse vídeo na vida real. Então todo mundo tem que deixar o like no vídeo agora. Nós estamos chegando agora na concessionária aqui da cidade pra pegar o meu carro novo. E como o carro é novo, uma coisa que eu gosto logo de fazer é o teste da interesseira. Bora fazer, Carol? Com certeza, eu adoro fazer teste da interesseira. É, eu adoro pegar as pessoas e xingar elas e chutar elas, porque tem muita gente interesseira, galera. Sério, tem muita gente interesseira neste mundo, e eu acho muito legal quando a gente consegue pegar elas. Então vou deixar meu carro aqui, que é mais um ônibus. Esse carro aqui eu acho que vocês nem conhecem ainda, é um carro que eu comprei recentemente, que esse aqui é um ônibus, tem 10 portas, ó. É muita cinco, coisa, é né? 5 portas de um lado, 5 portas do outro lado, é um busão isso aí. É, olha, muito tá. Grande. Tá, mas olha aqui, esse aqui é meu carro novo. Esse aqui é o carro. Nossa. Top. Isso aqui tem tecnologia pra caramba. Bora, Carol. Vamos começar logo esse teste aí, que hoje eu tô curiosa pra saber quem é que vai apanhar de mim. Porque hoje alguém vai apanhar. Tá, tá, pega logo a câmera aí. Vou pega pegar a câmera. Aqui, pega eu a câmera. Coloco sempre aqui no meu bolso de trás. É porque é mais fácil de carregar, né? Que coloca no bolso esse trambolho desse tamanho? Como é que vai carregar no bolso uma câmera desse tamanho? É que é mais fácil de carregar. Se eu ficar levando na mão, vai cair. Então eu boto no bolso. Ah, com certeza. Bom, galera, ó, a gente deixou a Range Rover ali, meio escondido ali atrás, ó, e tá aqui o carro que a gente vai usar. Vou primeiramente chegar de cheveteira. Esse aqui é um Chevette. Ah, você pensa que é um simples Chevette? Tá errado, isso aqui é o Chevette, é rebaixado, verdade. Tem turbo, isso aqui é, pera aí, não ligou aqui, Carol, pera aí. Ah, mas isso acontece, pera aí que não, né? Tá pegando, deixa eu ver se eu consigo empurrar aqui, Carol, pera aí. Esses carros mais de idade é assim, eu vou te ajudar a empurrar. Deixa, me ajuda a empurrar aqui, Carol. Vai. Me ajuda, não, aqui atrás, aqui, empurrar atrás aqui, ajuda a empurrar. É que eu tô com a câmera na tá, mão. Tá, mas empurra aqui. Atrás aí, vai. Você dá uma empurrada aí que eu vou tentar ligar aqui pra ver se pega. Pera aí. Pera aí. Vai. Foi. Ligou. Bom, é vamos lá então, Carol. Vem com a câmera pra cá, vem. Tô indo. Ó, então, galera, ó. Cheveteira, rebaturbo. Até pegando fogo, bicho, ó. É fogo, ó. Vixe Maria, hein? No senhor. Bom, vamos achar uma menina por aqui. Vou chegar de cheveteira. Será que ela vai ou não entrar no Chevette? Eu não encontrei nenhuma novinha por aqui, mas eu encontrei essa tiazinha aqui. Vamos ver se essa tiazinha é ou não interesseira. Ei, gata! Me chama de Stedex que eu me entrego pra você. Ah! Não deu nem bola, não, Carol. Não, tá, funcionou. Ei. Entra aí, tiazinha. Dá um rolê na minha casa. Eu e você, você e eu. Oi, oi, é você que vem? Vem pra cá, gata. Vem, sua linda, vem cá. Não quer saber. Vem, nenhuma das duas, ó. Que é isso? Pô, a tiazinha tá indo ali no passo de uma lesma. Enquanto isso, eu vou voltar rapidão lá de cheveteira. Vou pegar a Range Rover. E aí, o que vocês acham? Ela vai ou não vai entrar na minha Land Rover, galera? Que será que vai acontecer? Tá gravando aí, Carol? Tô gravando, vai tá, lá. Tá, vou chegar. Olha, tá indo pro outro lado. Ela tá até confusa, Carol. É, ela não sabe o que faz. Ela tá vindo pra um lado, tá indo pro outro lado. Que é isso? Ô, tia, você tá confusa? Vamos lá na minha casa tomar um banho de chuveiro. Eu ia convidar pra tomar banho de piscina, mas não tem piscina na minha casa. Bora tomar um banhão de chuveiro lá na minha casa, hein, tia? Ah, olha aqui que tal. Eu e você, você e eu no meu carro. E piriguete. É piriguete, Carol. Olha aí, é uma piriguete. Deixa eu chegar aqui. Entra aqui, Carol. Vamos dar o castigo pra ela, vem. Sem vergonha. Entra aqui. Quer tomar banho? Vai tomar banho. Vamos, Carol. Vamos. Entra aqui na porta de trás. Já estamos chegando aqui pra fazer o castigo dessa interesseira. Todas as pessoas que forem interesseiras hoje vão ser castigados, né, Carol? Posso descer? Desce, vem, pode descer. Tá, vou ter que pegar aqui. Pega, tira aqui, ela do carro, Carol. Tira essa piriguete. Querida, vem. Isso, aqui, tira, olha tira, aqui, ó. Tira do carro. Tu fica aí quietinha. Ih, não bate nela, não, Carol. Minha Nossa Senhora. Ei, tia, ei, sua piriguete. Deita aqui, espera aí. Deita aí, que agora não. Tu vai ter teu carro. Pera aí, que ela até fugir aqui, essa piriguete. Vai fugir, deita nada. Aí. Ih, Carol, deitou. Sumiu? Vixe, Maria. Tá se aqui, escondeu? Tá aqui. Não, tá aqui na planta. Se camuflou. Tá na planta aqui na planta aqui, ó. Faz a volta. Agora lava essa piriguete, ó. Dá banho, a gente tinha que ter trazido um detergente pra dar banho. Dá banho nessa piriguete, ó. É piriguete sem vergonha. Já traz teu carro aqui, vamos dar uma lavada no teu carro. Não, meu carro tá limpo, não vai lavar, não. Deu, então? Deu, bora. Deu. Virou um peixinho. Feiosa esse tio aqui também. Você é feio, hein, tio? Ô, tia,
vai caminhando daqui, vai caminhando daqui. Você vai caminhando pro lado e você vai pro outro, vai. Vamos dispersar a feiura, vai. Ficar dois feios. Ô, Carol, né? Isso aqui tá ruim a coisa aqui, que tá dois feios no mesmo lugar. Ó, vai um pra cada lado, isso. Isso, pronto. Melhorou. Dispersou a feiura. Tá bem melhor, bem melhor. Isso. Bom, tá gravando aí, Carol? Tô gravando. Tá, vamos lá, galera. Vamos achar outra tiazinha, uma menos feia, né? Porque, olha, essa ali... não deu. Minha nossa senhora, hein? Gata, você não é sinaleira vermelha, mas você é de parar o trânsito, hein? Hein, sua linda? Que tal nós dar um rolezão aqui com o meu Chevetão turbo aqui, ó? É turbo e rebaixado. Hein, moça? Essas tuas cantadas tão muito ruins, hein? Por isso que ninguém entra. Diz uma cantada tão boa aí, Carol. Ah, eu não sei, né? Eu não sou... Ela não tá nem aí pra mim, ó, Carol. Não. Ó. Não tá. De jeito nenhum, tá? Acompanha ela aí que eu vou lá pegar a Range Rover, Carol. Vai atrás dela. Vai. Cuida pra ela não ver a câmera, esse trambolho desse tamanho não, aí. Não, eu tô disfarçada aqui, fica tranquilo. Que disfarçada? Com a câmera gigante no ombro? Que é fica isso? Tranquilo. Bom, galera, ó, vamos deixar o cheveteiro aqui. O cheveteiro anda, ó. E cheveteiro, nós vamos até fazer um racha daqui a pouco. Assim que nós terminar o teste interesseira, nós vamos fazer um racha desse Chevette versus esta Range Rover. Talvez o Chevette até ganhe. Esse Chevette aqui é turbinado, é o Chevette Vixe Maria. É loucão. Chevette Vixe Maria, é o nome dele mesmo. É Vixe Maria porque é o Chevette turbinado. Bom, tamo aqui no puro luxo. Olha que coisa luxuosa isso aqui, ó. O que que ela tá correndo desesperada aqui, Carol? Ah, ela viu um rato. Eu também vi. Ela tá apavorada. Ela tá apavorada porque ela viu um rato. Ei, gata, me chama de Cetex. E deixa eu me entregar pra você. Vem pra cá, sua linda. Que diz tal? Que tu vai ajudar ela com o rato, diz. Eu não, não vou ajudar, eu tenho medo de rato. Ei, gata, vem cá, gata. Ih, ela tá fugindo. Ih, ela... Vem cá, gata, dá um rolê, gata. Vem cá, ó, veio, né? Veio, né? Sua piriguete sem vergonha. Piriguete sem vergonha. Que é isso? Que? É o marido dela. É o marido. Vixe, ei, Maria, ai, vai ai, dar ai. Briga aqui. Agora vai eu dar vou briga. Sair correndo. Volta aqui, sua piriguete. Eu tenho que sair correndo. É o marido dela, Carol. O marido dela tá... Olha, tá girando. Parece um pastel aqui, Carol. Deu ruim. Carol. Pois pega. Carol, segura a gorda aqui, Carol. Ela tá girando aqui. Minha Nossa Senhora. Vem pra cá, Carol. O marido dela tá aqui no carro. Fica aqui. Não vai embora. Mas quem é o marido dela, Carol? Sai daqui, ô, sem vergonha. Sai daqui. Sai daí, rapaz. Sai daí. Ela tá correndo. Tá apavorada. O que é isso? O que tá acontecendo, né? Carol? Minha Nossa Senhora. Tá sem vergonha. O que tá acontecendo? Desfaleceu aqui, atropelado. Ó, o marido dela, vem pra cá, Carol. O marido dela aí, Carol. Vem pra cá, Carol. Ai, eu não tenho marido. Culpa, não. É o namorado dela, Carol. Ai, vem pra cá. Eu acho que ele vai bater nela. Vai pegar ela e vai bater nela. Olha lá, ó. Olha ela. Ih, rapaz, ó, vai dar. Vamos lá ver a briga. Vamos lá ver a briga, Carol. Vai dar briga. Briga legal, briga legal. Briga! Vamos, Carol, vamos! Ela mereceu, né? Vamos, Carol! Eu tô indo aqui, ó, no corredor. Tá indo a pé? Ah, perdi a porta do carro. Ô, porta porcaria, Carol, perdi a porta do carro. Que coisa! Ai, que é isso?